Não, Franco. Que filme nós acabamos de assistir? Irmãs, Sisters. Irmãs. As irmãs? Tá só com irmãs? Não, só irmãs. Comédiazinha básica daquela duplinha manjada, Tina Fey e... Põe básica, né? A produtora Tina Fey, que ela produz o filme, ou seja, dá pra ver que ela... A ideia foi dela e não foi muito boa, né? Porque eu vou falar uma coisa. Qual o nome da outra? Amy Poehler. Amy Poehler. E eu gosto da Tina Fey. Ela é do Saturday Night Live. Eu vi algumas vezes. Eu gosto dela. Ela já fizeram algumas comédiazinhas juntas. Então. Ela é uma boa atriz, cara. Só que uma comédia é muito forçada. Eu vou te falar uma coisa. Quando o ator mais engraçado do filme, ou melhor, é o John Cena, que é um lutador de WWE, cara, é que tem coisa errada aí, cara. O cara é um armário e é o mais engraçado. O lutador, o campeão de luta livre, é o mais engraçado do filme, tinha cara. O Newman genérico lá, que cheira cocaína e fica doidão, tal. Então, tá. Eu tenho muita risada com aquele gordinho, cara. E não, falando em genérico, o gatinho do filme... Feio pra caralho. É feio pra caralho. É uma cópia. Os caras não tinham... A Tina Fey, ela falou assim, ela é a produtora do filme. Mark Webber, quanto você quer? O cara fala 5 milhões, não tenho. Pega um parecido com ele. Pega alguém parecido com ele, qualquer um aí. 500 doleta. É. Cara, que cara feio, cara. É esquisito, ele tem um olho junto, o olho junto ao peito. Porra, tudo estranho, cara. Mas assim, comédiazinha básica daquela padrãozão Sessão da Tarde com escatologia, né? Quer dizer, muito palavrão, falam muita putaria, não mostra nada, mas falam muita putaria. É. Todo mundo pelado e fica todo mundo sutiã, né? Mas é porque a censura não pode. Agora, falar palavrão pode, consumo de drogas pode. Não, e o que acontece? As piadas, eu ri umas 3-4 vezes, tá? O filme foi me ganhando, mas não me ganhou. Mas são aquelas 3-4 piadas que são piadas, não é do roteiro, não é um roteiro bem escrito. É piada apelativa, física. Tá? São piadas físicas, sabe? Um escorregão, não sei o quê. Coisas ficando presas no cu de pessoas. São piadas físicas, assim. Mas, cara, são... Três, acho que são 3 ou 4. E a gente pegou a sessão dublada. Por quê? Porque no Brasil tá mudando um pouco. O default virou o dublado. Então você vai no cinema, dependendo do shopping que você for, não tá escrito nada, é que o filme é dublado. Se for legendado, tá escrito. Entramos achando que era legendado, chegou lá, era dublado. E a dublagem ruim. A menina falando, onde, sabe o que é isso? Falar sua vagina? É estranho, fica estranha a dublagem, cara. Ficou, estragou, tirou muita piada. Tem muito momento estranho, assim, cara. As duas são quarentonas, né? Sim. A piada é essa, das duas quarentonas fazendo coisa. Mas, cara, fica muito forçado. Se são duas garotas, você fala, pô, são meninas meio... Não tem noção. Mas a piada do filme é isso. São duas quarentonas que querem dar uma festa de adolescente. De adolescente, como então. Como nos velhos tempos. A história do filme é essa, basicamente. Mas são situações que duas quarentonas não iam, sei lá, forçar tanta barra assim, sabe? Era muito sem noção. Cara, eu simpatizo com as atrizes, tá? Só que não simpatizei com a comédia, cara. Foi bem fraquinha, cara. Eu achei o seguinte, que primeiro, era pra ser comédia, eu fiquei um pouco deprimido porque todas as músicas que elas falam da época que elas eram jovens, eu lembrava. Comédia é oitentista. Caiu bem a ficha de que elas são quarentonas e a gente tá quase, entendeu? Essa menina já meio deprimido. Mas mesmo assim, mesmo pra juventude, igual ela pra dar risada das velhas, não é tão engraçado. Não vai pegar referência. A gente pega um pouco de referência e não riu. O cinema não tava cheio, tipo, era durante a semana. Mas também você ouve poucas risadas, cara, sabe? Então... Só as piadas escatológicas. Só as piadas que são físicas. Que é o trapalhão, sabe? Torta na cara. Entendeu? Droga. E eles passam essa ideia de que a festa é chata. Então o que a gente faz? Droga e álcool. É só assim pra festa ficar boa. Pô, que merda, cara. É estranho isso. Mas beleza, cara. Bom, Lê, sua nota pra... Você vai vir aqui, né? Mais uma comédiazinha da Tina Fey. Tá, pode ir. Tina Fey e Amy Schroeder, sei lá o quê. Cara, é o que eu falei, bicho. Eu pelo trailer já sentia mais ou menos pra onde ia ser a pegada, né, cara? Mas eu simpatizo com as duas. Porém... Eu não ri quase nada, cara. É uma comédia que você fica meio... Você fica com o lábio, assim, preparado pra abrir, sabe? Mas não vai, cara. Você dá aquela risadinha que nem as piadas do Godinho. Sabe? Você dá, assim, porque você é amiguinho, você gosta dos caras, você é amiguinho. Mas, cara, foi muito fraquinho mesmo. Como eu gosto de luta livre, o John Cena tava lá. John Cena, é o cara. Nota 5, cara. Foi muito fraco. 5 pelo John Cena. Isso que o John Cena não é meu lutador principal que eu mais gosto, mas foi muito fraquinha, cara. Comédia.
Não, não pegou, cara. E o pai da menina é legal, o pai da guarda aquele cara. É parece um ator legal pra caramba. É o genérico daquele cara lá que... Do Bug Nights, não é o cara que fez o Bug Nights? O Mark Webber, sim, é o diretor do filme Bug Nights, tem o... Ele parece o bandido lá do Agarre-me Se Puderes. Como é que é o nome daquele bigodudo, manjado? Não lembro. Vai aparecer o nome dele aqui. É, daquele filme do Bug Nights, ele é o diretor do filme pornô, entendeu? Tá, pra mim ele também é o mesmo esquema do outro. Quanto custa aquele cara? Não, ele é um cara manjado, ele é um cara conhecido. Ele é um ator bom, você entendeu? É o que se salva ali na A mãe delas também é uma que fez filme com o Diário. Também. E aí tem uma cena que ela chega e fala um monte de palavrão que era pra ser engraçado e a dublagem deu uma estragada. Mas não foi o problema. Se a gente fosse já servindo legendado também, não ia mudar muita coisa, cara. Não ia mudar muita coisa. Foi uma pena. Minha nota pra Irmãs é 6,5, assim, porque eu gosto de comédia, então dá pra dar umas risadinhas. É melhor do que ver filme pra chorar, mas realmente não é muito engraçado, se for, não, galera. Se pra chorar for bom, eu prefiro, cara, do que essa comédia, mas bom, beleza, cara. Comédiazinha básica, daquela que dá pra passar. Se não fossem os palavrões, passava no temperatura máxima. Por enquanto, Domingão, pra mim, Férias Frustradas tá estourando lá em cima das últimas comédias, assim. Sim, sim. Cara, bem melhor. A gente viu as comédias boas, que Férias Frustradas, aquele espia que sabia de menos. Sim. Também tem umas piadas muito assim físicas, mas a gente se cagou de rir. Sim. O Férias Frustradas também tem piada escatológica e a gente se cagou de rir. Quer dizer, a gente não tá dizendo que é ruim porque tem piada de pastelão. É que não era engraçado. O roteiro é fraco, é fraquinho, sabe? E fica, tem muita DR entre as duas irmãs que já são coisa manjada. Você fala, pô, cara. E no final, aquela puta confusão, as meninas fazem uma festa, tipo aquele projeto X que destrói tudo. E as coisas se resolvem assim, ó. Simples, sem dinheiro. Dinheiro não é o problema do filme, né? É isso aí. Bom, galera, é isso aí. Filme mais ou menos, assistam por conta e risco. É isso aí. Falou, galera. Falou.